E aí, meus queridos, voltamos com mais um episódio de Monster Hunter World, provavelmente o último em questão do modo história, porque a gente já liberou já na Terra da Convergência o cara, né? Que provavelmente deve ser o último chefão, o último boss do game. Uma missão especial de expedição, mas quando você chega lá, você já, né? Já encontro o ser. Então eu dei uma preparada, a gente acabou morrendo na última missão, porque eu não sabia, porque tava com uma expedição, né? Eu não tava muito preparado, né? Eu acabei dando uma outra preparadinha aqui. Então a gente já tá mais apto já pra chegar pra dar uma... pra dar uma porrada nesse cara. Cara, eu quero mandar um salve aí pro Kotoko Game Spray Play, que segue a gente no canal aí, cara. O cara pediu pra dar um salve, tamo aí, cara. É nóis. E vamos seguir aqui então, com o modo história. Vamos ver o que Deus... tá aqui, trouxe pra gente. Vamos lá, só vamos aceitar aqui. Depois a gente vai ter que dar aquela comida lá em cima. Aquela comida básica, tá ligado? Aquela comidinha. Deixa eu ver aqui. Beleza, vamos lá. Galera, se vocês puderem dar dicas de games, de gameplay que a gente pode estar fazendo pro canal aí, por favor, deixem nos comentários aí. Tem a página do Discord, tá aqui embaixo no link que tá na descrição. Se vocês puderem entrar lá também, se quiserem conversar. Só entrar lá e chamar, dar um salve lá que a gente já bate um papo legal. Beleza, vamos comer um pouco aqui porque, né? Cara, como eu falei, não sei se falei no último vídeo ou se eu falei no vídeo que eu perdi. Mas eu não tenho muita coisa que melhorar, cara, eu não sei o que eu faço. O bicho é pura energia, aquele negócio lá que a gente tava matando. Na verdade, até na última missão que eu tentei fazer, eu até que consegui, assim, de certa forma, consegui... até tirar bastante vida dele com o modo que eu tô. Só que aquele ser, cada ataque que ele dá, mano, eu acho que tira, tipo, toda a sua vida. Você tem 115 de vida, ele vai tirar 120. Cada ataque que ele te dá. É meio complicado, é meio difícil, assim. Entendeu? A cutscene de início já passou, né? Porque como eu já tentei, já foi. Mas vamos lá, então. Tentar finalizar esse game. Vamos por aqui já. Não pegar barco nenhum, não, que a gente é... mas é nóis, então vamos lá. Escama de peixe aqui da vida também. Olha o grandão ali, ele tá me olhando já, o cara da... aí, pequenininho esse cara aí. É melhor você atacar na parte da frente. Você conseguir. Lembrando que a parte da frente tá a cabeça, então ele dá ataque. Olha lá, de novo. Viu? Cara, tem que prestar muita atenção aí, ó. Ele sempre recua pra te atacar, cara. Aí, ó. De novo. A idade nível 8 da espada dá, parece, creio eu, que a gente tá com 900 de ataque, não lembro. Ah, não, mano. Meus queridos, tá difícil de acertar esse bicho. Foco total. Olha lá, rascou. Puta merda, ele não sai do combo. Sabe aquele combo que você fecha e não sai? Cara, isso é complicadinho. Oh, mano. Ai, seu merda, cara. Eu vou te matar, cara, muitas vezes. Gente, sai, gente. Vai, cara, isso. Dá um gritinho aí da criança. Viu a diferença, né? 80 na parte da frente, 17 na parte de trás. Só que é meio complicado você ficar pra atacar. Não vou nem atacar. Esse bicho fica bravo, cara, não é um bom sinal. Olha aí, mano. Tá me tirando, né, cara? Ah não, sai. Ah, já lascou. Sai! Puta, desgrila. Agora vou recuperar a vida. Ah, vai que tá indo, vai. Ah não, agora já era. Rola! Nossa! Nossa! Ó, ó.
Esse ataque que ele dá, cara, se tiver na frente, você já era. Ah, como qualquer um. Se tiver na frente, você já era. Os ataques que esse bicho dá, mano, não sei. Olha lá, mano. Ah, não, mano. Não, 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 não. Nossa, quase. Será que eu vou pagar essa dança na gente, cara? Já era. Meu Deus. Já fechei o escudo, porque, né? Pelo menos de início a gente toma tanto dano. Ah não, mano, ah não, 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 não. Ai, cara, cara, não, não, levanta, não, levanta, não, levanta. Não, nossa senhora. Cara, e uma dica, cara, fica embaixo dele. Não fica, cara, na frente desse bicho. Olha, olha onde pega esse negócio. É muito longe o raio. E pra afiar, cara, também fica pertinho dele. Ainda mais quando ele não tiver bravo. Não, aqui eu já lasquei. Vai, afia logo. Vai, garotão. Não, mano. Vai ficar bravo. Ah, não, mano. Não, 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 tio. Não, não. Não quero saber. Cara, eu nem sei o que ele vai fazer. Só rola. Ah, cara, vai tomar um pouquinho. Você viu ali, né? Ó, depois fala que eu tô zoando, né, ó. É perto dele, cara, não fica longe. Não dá pra ficar longe. Não dá, não dá. Fica mais perto que você conseguir. E ele recuou, cara. Para de atacar, ó lá. Sai. Ah, não, mano. Ele pegou no combo, ó. Não dá. Rola. Puta que pariu. Vai, vai, vai. Fecha o combinho, vai, fica. Vai, fecha. Continua. Já era. Tá. Ah não, mano, olha lá. Sai, sai, continua rodando. Continua. Mano, se você for um ataque desse na gente, cara, já era, mano. Tchau e benção. Vocês viram como que é desgraçado, né? Você consegue, nós conseguimos. Garotinha, eu nem te conheço mais, cara. Não, sai, sai. Ah, mano, para de ficar zombando aí. Ah, merda. Aí você vai cair no fogo ainda. Cara, toma cuidado onde você fica. Ele ainda tem que mudar de campo, tá? Ele muda de campo sim. Ó, oh, mano. Tá, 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 fica pra mim depois. Sai, sai daí. Não sei o que aconteceu. Opa, ele caiu. Vai, vai.
voar. Acho que foi o mestre. Agora eu acho que vai dar uma... Vai. Ralou, ele ralou. Tá se mandando. Garotinho. Fia logo. Aí. Chega preparado. Ah, agora ele tá... Olha o peito dele, tá vermelho, tá? Nossa, legal, Henrique. Vai. Entendi. Nossa senhora. Mano, vocês estão vendo, né? Não tá dando, não. Vai te dar, vai te dar. E eu vou lá e pego o item espertinho. Ah, garoto, eu cortei seu rabo. É, tipo, isso não quer dizer nada, né? Cortei seu rabo. Da hora, hein? Pesadão você, hein? Cara, para de olhar pra mim, mano. Vai me dar a sua vida. Dele, depois eu dou uma olhada. Se der. Tem. Tá, tá, tá. Sai daqui. Meu Deus. Caiu. Caiu. Sai. Mano, a gente vai morrer. Eu quero aproveitar, mas olha a vida. Tá, já deu. Para. Nossa, toma. Cara, eu vou... Der, né? Vamos ver se pega. Nossa, nem pegou. Ah, merda. Oh, mano, vocês vão ver como tá, né? A raiva isso aqui. Ele mexe o pé, pega na gente. Qualquer coisa que ele faz, pega na gente. Ah não, mano, para. Você acha que dá pra subir esse bicho? Ah não, parece um bêbado andando, cara. Vai. Aí, nem tentou também. Ah, passei do lado do bicho, bicho, caralho. Isso, fecha esse combo maravilhoso aí pra você morrer. Nossa, mano, que raiva tá me dando isso. Eu não consigo! Vocês estão vendo, né? Esse
desgraçado. Nossa, desgraçado. Nossa, filho da puta. Nossa, filho da puta. Vai, levanta! Cara, vai dar um tiro na mão. Isso, vai dar um tiro na mão. Ai, dá um grito do raio de par. Cara, não dá, cara. Ele voando, não dá. Desce, ô boiola. Desce! Ah, isso quer me atacar, né? Eu tô ligado. Tá, sai, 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 vai, continua atirando. Vai virar pra mim. Putaço, nossa senhora, mano. Bicho desgraçado. Vocês viram, né? Já tinha atacado pra esse lado e virou de novo. Os nossos itens aqui estão indo embora. E a gente ficou cansado. Vai. Sua cara, tio. Tá, já deu. Não, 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 não. Vai gritar pra outra pessoa. Sai. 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 Garotinho, agora é sua vez, mano. Vai, morre! Você nem espécie tem, cara. Você é uma aberração da natureza. Sai! Puta que pariu. Ai, meu Deus! Nossa senhora, vocês estão vendo que tá de boa, né? Não! Sai, vai explodir tudo. Tá explodindo. Aqui tá. Patinha tá. Prevenida. Ah não, mano. Mano, você cai depois que eu já ataquei. Puta que pariu. Estilo dragão, mano. Vendo, né? Eu tô tentando. Falar que não tô tentando, cara, eu vou ficar bravo. Até em cima do fogo eu tô andando. Bicho que tá querendo explodir tudo. Tá, já deu. Para. Pare, ah não, mano. Cara, presta atenção, mano. Tá explodindo o fogo todo, ele tá bravão.
Nossa, que agressividade. Ai, cara, mas nessa que te quero, dá uma tapa mesmo, vai tomar banho. Tá, continua fugindo. Peixe raríssimo, tá, galera? Peixe raríssimo. Ah, mano, para. Como é? Eu não sei como onde ele vai acertar essa bagaça. Cara, a gente vai morrer. A gente vai morrer, mas a gente vai voltar. Tem que aproveitar a chance. Vocês não entenderam, né? Tem que aproveitar a chance, cara. O cara caiu. Eu tô sem vida pra recuperar também. Vamos aproveitar e catar ali. Se tiver, né? Não sei se tem guardado aqui ainda. Eu já usei tudo, basicamente. Deixa eu ver. Normalmente sempre tem que comprar mais, tá? Eu que agora caguei de novo. Tem 5. O que? Poções. Putz. Mas o que? Basicamente isso apenas. Isso daqui também. Cadê? Bom, vamos lá. Assim mesmo. Tem muito que pegar. E não pode demorar muito não, senão a gente vai perder a chance também. Vamos só deixar nossa vida alta de novo. Come essa. Não, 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 não. Fiar não, isso aqui é o peixe pra fiar. Volta, garotão. Pega a ração mesmo. Vai, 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 vai. Chegar rapidão perto dele. Ó, tá vendo como que irrita esses combos aqui? Vai, mano, volta, se recompõe. Ah não, mano, vai explodir o bagulho todo. Ah, fiz merda. Ah, peguei. Tá, agora já tá lascando. De novo, morrer não dá. Ah, que legal. O mestre derrubou ele, mas não tá aqui pra gente, já era. Nossa, tem mais item. Acho que era um só. Ah, vocês veem, vocês viram, né? Essa espada é boa, né? Alcance. Já pensou se não tivesse alcance? Vai, cara, agora só corre. Nossa senhora. Quase. Thank you.
Ah, levanta. Cara, eu tô ficando em silêncio várias vezes, cara, vocês estão entendendo, né? Mano, eu não sei quantas porradas eu já dei nesse bicho. Ah, você tá me zoando, cara. Ele teria pulado errado ainda. Sai! Ah não, mano, para, eu tô preso. Garotão. Cara, agora vai. Mano, que eu já tirei de vida à toa, tio. Você não... Ó. Ah, mano. Aí. Mano, agora fodeu. Ah, agora sim lascou. Ai, Deus. Desce logo, caraca. Aí, vocês estão vendo, né? Super de boas matar esse merda. Que caralho, mano. Ah não, mano, de novo. Ah lá. Ah, mano. Cara, vocês não... Meu Deus, eu tô quase... Nossa, eu tô tremendo aqui, não tá dando não. Tô tentando ficar embaixo dele. Mano, tem que fazer o que pra matar esse bicho?
Para de gritar, pô. Ah não, mano, para. Puta sacanagem isso. Não tô falando, cara. O cara vem e segue, velho. Cara, eu tô sem vida, né? Sabe o que é isso, cara? Eu tô sem vida. Garotinho, garotinho, garotinho. As minhas chances de ataque, eu vou lá e erro ataque, né? Tipo isso. Nossa senhora, Deus é pai, meu Deus do céu. Nossa, Jesus, obrigado, obrigado, quero agradecer minha mãe, meu pai, todo mundo, tá? Obrigado, é nóis aí, deixa like no vídeo, não esquece de fazer isso, por favor. Eu não sei do que esse bicho... Jesus amado. Ai, conseguimos. É que filme. Mano, não tinha mais item, era um manto de vitalidade só, não tinha mais nada. Ai, caraca, a gente conseguiu. Falta cauda ainda, falta cauda. Dá tempo, tem que dar tempo. Nossa, quanto item. Vai, garotinho. Meu Deus, muito item. Pra onde tá a cauda? Galera, onde tá a cauda? Já foi, cadê a cauda? Cadê a cauda, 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 cauda? Cadê a cauda? Ah, acho que ele já até pegou a cauda. Não, tá aqui, ó. O cara vai cair em cima da cauda também e fica... Ah, mano, vai tomar banho. Nossa senhora. Se for uma gameplay, eu vou tomar uma água. Peraí, vou tomar água. Algo está acontecendo. Nossa senhora. Deus, vários itens. Novas cores de armadura? Agora você pode levar mais ferramentas especiais para a missão. Uma nova cena foi adicionada. Um novo nível de melhorias de armadura disponível. Provavelmente deve ter ou liberado raridade, ou a gente pode agora aumentar o nível da armadura. Eu não sei se vocês sabem, nível 8 por enquanto estava bloqueado. Vamos ver. Bate no peito, mano. Cara, missão mais difícil que eu já fiz na vida. Juro pra vocês. Meu Deus. Nossa. Eu ralei. Vocês viram? Eu gastei tudo que eu tinha. Tudo. Peguei peixe, eu tinha... Item de melhoria, tinha só, agora só não usei mega nutriente, porque também não precisava. Porque não ia aumentar a vida, ele só aumenta tipo a barrinha, mas a vida em si não aumenta. Caraca, tio, acho que a gente finalizou o jogo então.
Are you around there? Lara Igater. Essero Elelina. Ah, moleque. Ó, nós aí. Fudido dos fudidos. É, cara, provavelmente a gente deve ter finalizado o jogo. Sugaru-kun. Gadeba, Timurito Tama. Olha lá. Gardon no Tsaru. Na frente para informar a guilda. Amemu Kirito, Lihayu, Dorug. Irguzena, Nyurag. Agamuto Tuami, Sra. Knaza! Lógico que finalizou o modo história, mas ainda tem aquelas missões secundárias lá, mata três de uma vez, enfim. Eu ainda quero trazer um modo online pra vocês, pra vocês verem. Ixi, que... Sosura Kisgim Leak Sapoga. Nanak Truk Lumirde. Shira, Tebidas Megarpo. Newsmem Hatreg Lumade. Niki Redi. New Imitia Tuna. Nursihi Meji Sutuki Lapsu Adrusu Nurat Ifma Matadutu Gosia Se Harseha Maseti Igabra Torina Olivia Tu Asi Arthia Garaga Rara Uji. Opa, valeu, cara. Você me deu uma pedra de energia, cara. O que eu posso fazer com isso? Su, Morami. Gardokze, Kimda. Memitorde, Su, Merigu. Eatsi, Mik. Migardo, Lilemzu, Kuzemi. Zenojiba. Deixe, Gemuto, Muemirda. Zenojiba. Lapok, Memkirto, Merugas. Yatur, Tetoki. Lucrucia Morde, Denisha. Las. Ish. Oragareto, Tuluk, Loharda. Gere, Lumini, Lega. Keto, Mutueji. Gioda. Honoruda. Lulemes, Ukikura. Olha, Uha Kitari. Toe. Jio Kiguna. Ah, moleque, você tá perguntando pra pessoa errada, cara. Cala, ah, eu tô empolgadão, ó. Segura ali a mão com firmeza. Caralho. Ladamu. Ofira Lucanis. Cara, eu me sinto, sei lá, mano, eu fico meio que, sei lá, surpreso, me emociono. Não sei, cara, depende do jogo, cara. Você pensa em tudo que você passou no game e tal, você meio que você vive o game mesmo. Garotinha, você come mais que eu, mano. Jesus, amado.
E é isso aí, ó, tô arrepiado, cara. A gente finalizou o jogo, cara. Monster Hunter World. E é isso aí, meus queridos amigos. O jogo finaliza aqui. Gostaria de agradecer a vocês por terem continuado, ter seguido a gente até aqui. Valeu. Se você não tá inscrito no meu canal, se inscreve no canal, valeu. Deixa aquele like legal nesse vídeo, porque foi punk, vocês estão ligados. Coloca nos comentários games que vocês gostariam de ver ainda no canal pra gente poder trazer. Provavelmente novas DLC ou coisa do tipo que tragam pra Monster Hunter, vou estar trazendo pra vocês, valeu? Ideias de gameplays pra próprio Monster Hunter ou pra outro game, comentários. Nós, Discover tá na descrição. Agradeço de coração pra quem continuou, seguiu, apoiou. E é isso aí, meus queridos amigos. Um abraço, obrigado, até a próxima, tchau!